Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Uou! Vai d'água! Você tá nadando, parça. Não. Eu tô parado aqui. Começa aí seus nados. Começa suas braçadas aí, parça. Começa aí, mano. O Dinato morreu. E morreu. Vamos lá, galera. Mais uma corrida aqui com o Bonnie dos Mintos. Cadê o Pato Donald? Tá aí? O Pato Donald tá aí? Não tá aí, não? Não. Pô, é o Pato Donald, é um gato com asma, com câncer na garganta. Vai, Mercena, acelera essa imundice aí, mano. Pera aí, velho. Os últimos... mano. Trocou! Velho. Nossa senhora! Não, não trocou. Não trocou. Os últimos serão os primeiros, parça. Olha o cara pegando fogo aqui. Mano. Tá pegando fogo, bicho! Tá pegando fogo, bicho! Só tá os dois pegando fogo, olha o Diego aqui também, mano, ó. Não dá, velho. Tem não dá, três, você pra mim também tá pegando fogo. Não dá, cara, vou ter que... Vou ter que comprar outro controle, mano, não vai dar pra jogar mais, mano. Caraca, velho. Isso aí foi as BMX do demônio que aconteceu isso, né, Juliano? Comprar na Nova Era Games. Fazer uma propaganda aqui do parceiro. Se ele quiser me dar... Quem dá é mulher, pô. Pepeca. Quero saber quem é que transa. Quem transa nessa porra? Ah, vai se fuder, caralho, filha da puta, para de rodar. Também dá, não, se concentra, dá. Se concentra, senão é sim, parça. Tem um maluco aqui, velho. Enfiou a cabrocha em mim aqui, esse filha da puta, velho. Ai, que delícia, porra. Mano. Porra, meu carro tá todo esbagaçado, mano. Olha o carro do Mercena. Acelera. Pô, meu carro tá... Tá fumando, parça. Olha o Datão aqui, mano. Não, parça. Não vou bater, não. Mano, nossa, cara, mano. Olha o que o cara fez. De nada. Teve uma hora ali que o cara ficou batendo em mim. Tá de boa aí, meu Mercena? Acelerou. Pô, eu não ia, mano. Eu não ia bater, mano. Cara, velho. Daí o cara veio bater em mim. Da puta. A vingança é plena. Pode ter certeza. Olha o cara querendo subir no poste. Olha o Datão. Meu Deus do céu. Tô ali no rebosteio ali, você viu? Mano, meu carro passou no rebuceteio do caralho, vai, Ignacio. Não foi porque eu quis, não, velho. Não quis te rodar. Meu carro não, parece que ele peida, velho. Cada troca de marcha, meu carro parece. Olha essa sabonete aí, desgraçada. Acelera, Xessões, acelera, Xessões. Pagou é louco, hein, mano. Será que nós vai conseguir fazer com o carro tudo torto? Não vai. Eu escolhi essa corrida, mano. Não vai. Se eu restaurar, vai restaurar o carro novo ou o carro zoado? Carro novo, tá maluco. Puta que pariu. Ó, se eu tivesse ido certinho, já ia ficar em primeiro. Nossa, mano, tá difícil, hein? Tá difícil. Não, tá e ainda os caras tá, tipo, a zero, mano, por hora. Tá fácil, não. Alguém foi. Vai, restaura em nome de Deus sozinho, isso. Sozinho. Ai, meu Deus. Ah, não, tá vindo certinho, mano. Vai, vamos. Droga, vou roubar. Tá difícil, não. Tá fácil, mas não tá difícil. Que porra Nossa senhora, velho. Que coisa é? Que tamanho de porra é essa aqui, Dinata? Vai tomar no cu, não acaba nunca! Oh, Deus! Papai Noi! Desgraça, rapaz! Diacho, velho! Caralho, não acaba nunca essa porra! Não, vai se fuder, meu Deus! Pá, cheguei lá no que final. Que acabou! Véi! Seus cara de concha. Acabou nada. Cheguei. Mano, quem que ser o monstro? Cara de concha, cara de concha. Mais rapelão, cara, com o carro desse. Allride gigante, família. Meu Deus, que Allride é esse, hein, cara? Tô em sexto. Caralho, é seu like, hein? Lembrando que o link vai ficar na descrição aí do canal e todo mundo. Vai, acelera, porra. Mano. Meu like tem que rolar solto, né, mostra? Aí, mostra. Like. Bicho, mano, pregou na parede, velho. Mano, o Dinata Gameplay aqui vai passar, o Dinata vai me rodar, tenho certeza. Aqui é duas voltas, né? Certeza, não, isso... que é duas cara, voltas. Cara, quando eu dou risada, meu óculos levanta, caralho, porra. Legal. É que seu nariz é muito grande. Cara, tem uns caras que eles não sabem bater a mano, eu bati, meu carro tá parecendo um sabão, velho. Ele usa o seu carro, os caras usam seu carro pra fazer a curva, velho. É, eles usam um obstáculo humano. Tá ligado? Olha lá, foi aqui que o cara me fudeu. Paredão, mano. Vou caramba, mano, esse óculos tá levantando, velho. Pô,
Porra, vai tomar no cu, não consigo fazer uma curva com essa porra aqui. Nossa, que vacilo que eu dei, cara. Agora que essa câmera aqui é você a câmera do meus camanascas. Meu controle falando pra você que não tá muito bom, não, velho. Caralho, o meu controle cai demais. Toda hora ele deixa ele vibrando. Aí vai quando tá no GTA mas lá, é, parceiro, o maluco é, ligar tá pro Franklin. Eu aqui, mano. E o bagulho já endoida, tio. Eu tô em sétimo aqui, eu vou tomar NC, eu acho. Cara, tu citou até o Franklin aí, mano. Como assim? Franklin. É, Frank? Porque toda hora eu volto pra campanha. E aí tá lá no Franklin, ele recebe a ligação do desgraçado lá. Pá, cai no chão. Aí é foda, mano. Vai, vai, porra. Vai que eu tô no... Nossa, vem, nossa, vamos todo mundo, tudo, na bota vem, do outro. Vem, vai, vem, ixi, com tudo, vem com tudo, no passinho dos orelhudos. Olha o outro, mano. Caralho, olha os malucos subindo ali, olha lá o outro, capotations ali, na mão dos irmãos. Não, tiozão, vai. Ah, mano, mano, tem que ser muito fazer, burro, mano. Cara. O cara pulou o guard-rail ali, velho. Ah, tiozão, vai se fuder, cara. Vai, vai. Vem aqui, vem, gordinho, sério. Vem, gordinho, sério. Não, mano. Ah, mano, tô ramelando pra entrar no rollride, velho. Ixi, eu tô ramelado pra caralho. Que eu tô em sexto de novo, hein. Tô em sexto de novo. Vamos lá, que os caras agora vão começar a capotar ali. Ó lá, vai, tio Dado. Entrou, entrou e segurou, entrou e segurou, entrou e segurou. Não, quem é o filho da puta que vai fazer isso comigo, mano? Caraca, véi. Ah, Dinata, você... mancada, Dinata. Se você abrisse ali, eu ia passar por cima, ultrapassar no ride. Mas véio, eu não vi, cara, não tinha como eu te ver. Olha lá, o Dinata me fudeu, cara. Caralho. Passei por cima, mano, que merda. Alguém já passou, véi. Vai, monstro. Não terminou. Vai, monstro. Vai, não, no final boa, errei. Boa, Dateira. Boa, Dateira. Já estamos em terceiro aqui. Puta. Agora não ramela mais não. Agora não ramela mais não. Agora não ramela lá! Até que o Bônus me passou no final, ele tá na primeira volta ainda, cara. Você passou, você passou. Cara, tô pegando. Ai, que delícia, cara. Terminei em terceiro. Vou ficar aqui na câmera dos caras. Vou aqui na câmera do Mercedes. Vamos lá, começar, vai tomar NC. Coloca aí na minha câmera, monstrão. Nossa, mano. Vai, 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 meu Deus, galera. Tem um maluco drogado aqui no Facebook, acabou caraca, de mandar um bom dia, mano. Que no final, é, velho, eu caí, mano. Não acredito que eu faço essas coisas, cara. Nossa. Câmera do Mercena aqui, meu bug tá muito grudado. Que porra de câmera feia é essa? Vai tomar o NP! Ó, tá na câmera do Felipe, ó, Felipe Rodiano, você tem, ó. Na final! Meu Deus! Na final? Que no final, velho. Olha lá o Mercena no rebosteio, ela vai subir de novo, vai tentar subir o Mercena, hein? Cadê? É o Mercena, vai subir lá com esse pneu demoria lá, vai escorregar, perdeu. E subiu demais, e subiu de novo. Caraca, e mano. O Mercena conseguiu. Ui, caralho! Chupa, mundo! Eu não me chamo. Olha o chupa, outro, mundo. o outro, cara. Tá, o cara tá deslizando, cara. Nossa senhora, chupa, mundo! NC pra quem sobrou, falou. Ah, não. Mentos! Mentos! Mentolada, dedo de coco, você pode escolher. Aqui boa, não, tudo aqui boca. Não. Vamos lá, então é isso aí, galera. Vai dando tchau. Quem terminou por último foi o Mercena, dá tchau, Mercena. É isso aí, família. Deixa um gostei, um favorito, compartilha lá no Facebook pra ajudar o canal de todo mundo. Se não for inscrito nos canais, se inscreva aí nos canais de todos os parça dos Mentos. Valeu, muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo, fui! Falou, Dinata. Falou, galera. Falou, pessoal da Cal. Deixa o seu like favorito, compartilha. E é nóis, falou. Então é isso, galerinha. Tamo junto. Valeu, bonde dos Mitos aqui, arrebentando no bagulho mais uma vez aí. Então, se você não é inscrito nos canais, se inscreva. Estará aí na descrição como bonde dos Mitos, todos os parceiros aí. Então é nóis. Valeu, até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui.